E o preço dos de laboratório está a baixá-los, mas pode-se fazer tudo em laboratório. O esmeraldas de laboratório, isto em laboratório, e isso não anula a gema natural. Então é preciso ter um desejo por uma gema natural. Certo? Então, basicamente, você pode ter um congelador e fazer gelo no seu próprio congelador, ou pode pegá-lo do Polo Norte. Agora, se eu estiver te preparando uma, sabe, bebida com um whisky ou uma tequila muito raros, e eu importar um cubo de gelo lá do Polo Norte, seria melhor do que um do congelador. Porque é, sabe, mais romântico.